Salve, salve galerinha ligada aqui no nosso canal. Aqui quem fala com vocês é o Lander e estamos aí com o nosso amigo Edson Lima. Edson Lima, direto de Maceió, cara. Salve galera, um salve aí para todo mundo. Bora aí, experiente, modo experiente, É, a dificuldade. gente vai jogar aqui modo experiente aqui no Gears of War. Eu vou aumentar um pouquinho do microfone do Edson Lima. Vai falando um pouquinho aí, meu amigo. Testando áudio, teste. É, E aí, como tá? deixar um pouquinho mais alto aqui para ficar bem equilibrado. Bom, meu amigo, pode começar quando você quiser, tá? Eu sou o Landerman XD e o Edson aí, ó, Edson Lima. Começar o Vai lá. jogo. Um, dois, três e foi. Ô, caramba, é, quase que eu mudei aqui pro insano, velho. Ah, dá pra trocar de personagem ainda. JD, dois JD, hein? É isso aí, galera. Gears of War aqui, ó. Modo insano. Não, insano não, experiente. Anteriormente em Gears. Ó. Esse 4 foi muito bom, hein? É, cê é louco. Esse eu zerei. Vamos zerar agora, né? Esse 5 aí que nós já era pra ter zerado. Quantas horas de gameplay será que é, Edson? Ah, eu acredito aí umas 15 horas, hein? Olha, 12 nosso horas. vilarejo não tem energia há Não faço semanas. ideia, Precisamos desse mas. forjador. Não tô nem aí pra esse maldito forjador. Você andou sequestrando meu O que você pessoal. acha? Quantas horas? O que aconteceu? Ah, Versão deve ser curta por da em torno de história. A 15 CGO mesmo, tá viu? chegando. Droga, vocês prometeram Eita, roubar a Jean nós. Forjador sem provocar a Jean. Isso não tem nada a ver com o forjador. Então o que vocês fizeram? A Jean nos acusou de sequestrar o pessoal dela. É, seja lá o que queira dizer. Levem o forjador para a central elétrica e instalem o inversor. Você sabe que a Jean vai voltar, né? Precisamos ir embora agora. Mãe! Kate, escuta. Você tem que se esconder e depois tem que correr. E aí, o JD, será que agora vai ficar com a Jean? Ah, eu acho que agora ele. Eu acho que agora ele vai dar uma encarcada nela, não vai não? Olha, você sabe tão bem quanto eu que ele Eu achei pode que o ajudar. final ia ser melhor, cara. Nosso vilarejo foi Sobre atacado. esse E minha mãe foi aspecto, não capturada. fez nada, cara. Capturada. Ah, Pare, o esses senhor caras aí do precisa olhar Gears, eles isso. são meio frouxinhos, viu, cara? Os caras pra combater Ah, é madeira, pessoal, viu? achei que Agora tinha dito pra. que não estava fugindo da Com exceção CGO. do Confirmação Fênix obtida aí, por né? expressão. É, o Fênix aí Temos é. que passar por aquele forte para Desse chegar à mata aí mina sai de com ouro ele. abandonada do outro lado. Porque a CGO jogou alguns milhares de corpos de locust lá dentro da guerra. Se seus swarms estiverem com os Krubs, vamos descobrir Olha o isso. bichão aí, esse é o bichão. Muito lindo o gráfico desse jogo, hein? É bom demais, cara. Estão raptando pessoas. E as usando. E se não conseguirmos despertar? Então, estaremos por conta própria. Porra! Olha a boca, menina. Como vai monetizar desse jeito? Aí não monetiza não, pô. Aí me ajuda, né, meu? Achamos de onde eles estão. Bafo de onça, Pra mano. onde aqueles Snatchers estão indo? Meu pai tá vivo, tá lá embaixo. Corram! Resumo grande, hein? O cara tá vivo ainda, inacreditável. É uma mentira, né, mano? Onde que ele respirava lá dentro, né? Eu estava. Tudo bem, né? Fazer o quê? Toda essa maldita colmeia. Tá tudo Mas se você não deixar passar, não tem continuidade. Kate, é. Sua mãe. Em filme e tudo, né? Onde ela tá? É furo no roteiro, né? E não Fazer o está quê? sendo tratada como os outros. Não está no casulo. Se eu for solta. Mas aí tudo bem, né? Que ela tá fora e tal, né? Mas ele tava dentro do bagulho, mano. Pelo menos tá. Ela queria que você ficasse com isso. É, decisão difícil, hein? Eu nunca conheci. É, meu, a webcam aqui tá subindo essa bagaceira. A gente desce e ela sobe a fila da mãe, viu? Ah, cacarota. Tá mal fixada? Não, é porque acho que é o fio, né? Fica puxando atrás, é muito fio. A vibração, né? Mas tá tranquilo isso. Pula essa parte? Não. Pode pular, mano. Pula essa parte aí, vamos direto pra ação, que eu tô com os dedos já coçando já.
Enquanto vai iniciando aqui, deixa eu ver se eu dou um talento nessa bexiga que saiu aí, bicando. Aí, já pulei. Para aí, minha filha. Aí, acho que agora ela deu uma paradinha. Agora eu desço a cadeira. Aí, agora acho que ficou tranquilo. A Kate não tá pronta pra isso. Caramba. Ela não consegue abrir os próprios olhos. Tá chegando a 120 FPS aqui. Maravilha, hein, mano. Aí tá. Sim. Não esquenta. Depende muito também, tá variando. 90. Olha que paisagem, mano. Parece Maceió, hein? Beleza. Chegando nas coordenadas do Rio, né? Bem-vindos à Azura. Olha, tá chegando na praia aí da Coroa da Bruna. Quando foi a última vez que dormiu? Que susto, mano. Ontem à noite. Dormi uns 8 ou 9 minutos. Não, é bastante. Não foi a primeira vez que você dormiu. A voz do cara, mano, você é louco. Seria bom, né, se o cara pudesse dormir só 9 minutos e ficasse bem fica o resto tolerável. Do dia. É. Ah, aí as empresas iam arrancar seu couro, filho. Você ia trabalhar 24 horas. Eita, chegou na garganta do capeta. Beleza, vamos ver isso aqui. Beleza, vamos ver isso aqui. Até parece, né? Vamos lá, se prepara pra descer. O Félix é muito louco, você é louco. Olha lá, só dormiu 9 minutos, é o que vai acontecer, ó. Então quem vai primeiro? Com certeza você é que não. Não, eu tô bem, primeiras okay? Mulheres. Ah, é claro que tá. Nem preso tava. Merda. Valeu, Del. Certo, a gente tá indo. Entendido. Estamos a postos aqui em cima. Até mais tarde. Ei, você vem? Ainda dá pra um terceiro jogador controlar esse robô, né? Dá pra três pessoas jogarem. Beleza, mano, controle, vamos entrar. Já é eu, mano. Caramba, você quer a serinha? Você é louco. O jogo é muito bonito. Eita, que é água, ó. Controle. A coisa já tá feia do jeito. Tô lá em Vertió agora. Jardim não, veio a direção não. Interessante, você tá jogando com o JD, né? Aham. E... Não ficou JD não, cara. Ah... Eu acho que não pode jogar com nenhum personagem. Tá, entendi. Tô jogando com o Marrom Bombom. Cuidado com isso. Ah, delícia, filho. É delícia. E segundo suas informações, um dos filhos ainda está intacto, né? Bora. Bom, já molhei a bunda. Se sai quando um homem molha a bunda, já era, né? Bom, aqui a gente já sabe o que faz, né? Então bora lá. Sem perder tempo. Bora. É, caiu pra 80, viu? 80, 90. Ah, é normal. No Xbox Series X, na minha TV lá, fica travadinho, cara. 119. No X? É, no Series X. E esse, você tá jogando no S? Tô jogando no S, mas no monitor, né? Que também é muito bom. Ah. Mas nesse jogo, o S também manda 119. Só que eu desconfio que ele não bate os 4K, ele fica dinâmico, né? Entendi. Mas mesmo assim, cara, pro S, né? Aham. Uhum. Aqui tá tudo no alto, cemitério do no máximo. Nessa ilha. Se chocar, em Full HD. Ei, volta! Ah, merda! O que é isso? E tá 100 FPS a média. Como você revista um lugar caindo aos pedaços? Com rapidez. O plano do Bert de lançar um satélite daqui parece meio... precário. Bom, planos precários são meio que a especialidade. Vamos lá, vamos. Dessa vez nós salva essa birosca, viu? Satélite de Matéria. Sim, claro. Meu pai, antes de morrer... Vou criar uma playlist só de Gears of War no canal. Quem quiser acompanhar aí, ó. E essa ilha. Do início ao fim, eu e o Edson aí, até zerar. Aí, ali. Pode ser. Modo experiente, hein? Experiente, né? Imagina o que a gente vai sofrer pelo caminho. Ah, achei que não teria mais quatro. Se eu não aguentar, eu vou baixar, viu? Nós saíram de Azura.
Pô, faltou um terceiro aí pra jogar com nós, hein, mano? Você tem sorte que eu tô aqui, hein? Faltou... Convencido. Ô, faltou um terceiro pra jogar com nós, hein, mano? É. O meu irmão, ele tem o Xbox One. Vamos atravessar. É. Eu dá pra ele jogar com a gente. É, eu vou ver se ele... Se ele vai ter tempo. Nessa. Aí eu te convido ele pro próximo. Demorou. Pra trás, tem mais desmoronando. Caramba, mano, o controle do X é que só falta cair da mão, mano. Você é louco. O bagulho vibra demais, mano. É, bateria que eu diga, né? Adivinha quem. Ah, não, é? Essas pilhas recarregáveis duram bastante, tá, mano. Ó, já tem um bichão ali, vou meter bala, hein, mano. Toma! Ei, vamos derrubar eles! Gostoso! Cara, eu nem lembro mais qual fica atrás desse bagulho. Terreno elevado à esquerda, plantei! Ah, é o A. Lança uma granada se puder! Eita, pião! Esse morto tá na rede! Granada de fragmentação! Oh. Ah, eu sou corajoso, hein? Jogando granada! Mais drone! Nossa, mano, o bicho tá brutal, hein? Morre não, levei só um filhinho aqui, mano, ó. Lançando granada! Eu não tenho mais granada. Porra! Lançando granada de fragmentação! Já era. Tem mais um. Eu bosta. Ai, morreu com a granada, cara. Droga. Pronto, já foram todos. Já era. Bert, confirmado. A área de Azura tá ativa, hein? Merda. Tá bom, Condor no ar. Ah, eu não quero trocar minha arma, não. Resolvido. Isso aqui é a melhor que tem. Delta desligando. Vai, com a gente certeza. Tem que achar um dos silos. Se é que o Swarm não destruiu todos. Ei, acho que podemos descer por aqui. Demorou, gata. Dá licença. Deixa os machos abrir. Dá pra trocar pela... Dá, né? Não, vai de 12 mesmo. Era. Acho que é eu e você que tem que abrir aqui, mano. Não, eu e ela. Ah, você e ela? Desculpa aí. Cuidado aí, ô. Fura a olho. Explodiu com a juvante. Foi mal. Aí vocês abrem e eu passo. É, essas dores de cabeça. Eu tô legal, tá? Que é isso, rapaz. Vamos achar o filho. Porra! Só pra gostar. Ah, Shibu! Você não tá legal. E aí, tem notícia? Cara, o Valdir fez um filho, cara. Fez o quê? Muitas comédias. Fez um filho? Cemitérios em fase de eclosão por toda parte. Por isso que tem que ativar o martelo da Aurora. Tomara que essa é nova. Acredita, mano, ele chegou lá no CDD lá com um filhote no braço falando: aqui, macho! Seus porno! E a cara dele, mano. E o moleque é a cara dele, cara. Caramba. Pô, tem que tirar o chapéu, mano, com 80 anos fazendo filho, mano. É, se serve pra alguma coisa ser carteiro, né? É, louco. Ai, meu Deus! Ajuda aí! Vai. Olha a cabeça do bichão e não cai, mano. Já te ouvi. Só na cabeça do bichão não caía, mano. Cara, eu acho que nós vamos enfrentar uma grande dificuldade, hein, mano. Acho que a gente tá subestimando o jogo, hein. Vai. Ai, acabou as bala. Já era. Não, tá vivo. Toma. Só no bumbum. Cara, acho que a gente vai... Tamo ferrado, hein, mano. Você lembra daquela parte do túnel? Aquela vai ser difícil. É. Tão vindo daquele ninho! Ixi, agora o chicote estrala, mano. Agora põe a 12 aí e vai pra cima.
tem uma granada. Vou cair, me levanta. Ai, pode. Beleza, foram todos. É. Aí. Quero na ver hora aquela parte isso. Do Tony, hein? Ah, nós estamos lascados, filho. Silo. Pegar aqui munição que a minha já era. Tem aqui, ó. Tem munição aqui, ó. Pegou? Espero que peguei, sim. Peguei todas que tinha aqui no chão. Nesta ilha uma vez. Quando subirmos granada. Esse satélite do martelo, podemos acabar de novo. Essa é a ideia, colega. Controle desligando. Bom, já tô com munição aqui na 12. Carregar as armas, né? Embora. Depende muito da cena, ó. 130 FPS. É. Quando tem muita movimentação, a tendência é cair mesmo. Vambora que nós já sabemos o caminho, né? É. Deixa eu cortar. Ah, delícia. Parar de monitorar aqui. Essa sabia que fica viciante você ficar olhando o FPS, cara? Atravessar. Aí, ah, eu nem olho, mano. Eu te encanto porque... Eu e o Marcos pegamos à esquerda. Se tem muita boa queda, ideia. Você já toma quer parar cuidado. Até de jogar. É, pra mim, a 60 disso? Tá bom, mas aí o cara só quer aumentar o padrão, né? É melhor. Aí daqui a pouco 60 não vale mais, só quer 120. É, Full HD, cara, 60 já não é aceitável, mano. Ah, sim. Separei, agora é o túnel, hein? É o túnel. Abre aí. É, agora nós tá ferrado, hein, mano. Eu não tenho mais, JD, escute, granadas. Desce lá. Isso aqui é bom passar com granada. Ixi. Tem que ser na calma aqui. Mas é de um silo? E aí tem, não pode avançar muito, né? Você tá ligado? Se for muito pra frente, eles aparecem todos de uma vez, né? Granada, tem que ir na manha. Tenho duas granadas. Deixa pra quando o chicote estralar. Vamos na moralzinha. Qualquer coisa vai voltando pra trás. Qual que liga a luz mesmo? Nem lembro. Ah. Ele ligou no. Que... Ah. Tem como ligar a luz, né? Ah, eu vi a sua lanterna acesa aí. Jovens, acaba com ele! Opa! Começou, hein? Começou a brincadeira. Bom, se a gente for assim, a gente consegue, hein? Um pouco que eles dão uns olé, né, mano? É. Ah, eu tô com medo de ficar sem bala, mano. Pra onde foram? Tem mais? Não dá mole, continua. Bom, esses aí já eram, hein, mano? Vamos na moral. É, devagar, senão... Ó, ali tem um lugar pra se esconder, porque você sabe, vai vir mais, né? É bom ficar... Um se esconde e outro fica na retaguarda, vai lá. Demorou. Eu sou o que se esconde. Ó, vai lá na pra frente e volta um pouquinho pra trás, mano. Certo. Se bem que aqui não tem muita vantagem de se esconder, não, porque eles vêm pra cima, né? É. Não tem muita lógica, né? É. De esconder longe. De bala, né? Na moral. Vamos lá. Isso aqui é medo, hein? Mano, se você for correndo aqui, você tá lascado. Aí, ó. Merda, tão vindo da água! Ei, cuidado com a mira. Vai vindo pra trás. Né? Te aviso. Nossa, mano, só uma mordida já arregaça. Ai! Vai. Tá vivo? Se carregando. Ah, já era disso. Nossa, mano, não pode deixar ele chegar perto não, mano. É, a gente... É, tamo indo bem, a questão é...
Eu acho que eu não vou usar 12 aqui não, mano. É só se não acabar dá, a munição, velho. Não dá não, cara. É, a pior coisa é deixar ele chegar perto. Ele só dá uma bocada e já era, mano. Lembrando que tá no modo... Mano, aquela parte lá é bom se jogar uma granada, velho. Que lá aquela parte tem bastante. Pra onde foram? Tem mais? Não dá mole, continua! Nossa, a munição aqui vai muito rápido, velho. Vou pegar a granada, hein? É, pega aí, eu vou lá atrair eles. Fica aí, ó. Fica aí, eu vou lá. Apareceu um bem na minha frente aqui, depois os outros vêm atrás. Ali. Aí, ó. Aê! Mete o bambu. Tô vendo granada de fragmentação! Acabou minha munição, velho. Morri. É, você não pode morrer, velho. Se um morrer, já era. É. Não tem jeito. Por isso que é difícil, ó. Ih, velho, esquece a granada. Tem que ser na bala mesmo. É. Mano, não pode morrer. Nós temos que andar junto, então, mano. Ó, começou a vir, vem pra trás, velho. É. O que é isso aqui do lado? É munição. Pega aí. Ah, pega, mano. Se tivesse granada aqui. Ah, peguei mais munição de 12 aqui, lance. Beleza. Tem mais? Não dá mole, continua! Tem que ir afastando. É, tem que vir pra trás, voltando, Edson. Voltando, é. Aqui vai aparecer um na frente, ó, e depois vai levantar uns lá atrás, mano. Aí já vem atirando, ó, e vindo pra... Mata esse que vai aparecer que eu vou mandar a granada. Firmeza. Aí você solta lá rapidão e já vem pra trás, mano. Aí vai aparecer bem aqui, ó. Aí, ó. Tá vindo da água! Pra trás, mano. Pode vir pra trás, mano. Fica parado não, pô. Pra trás, não deixa eles chegarem perto não. Ó, arrebenta esse aqui. Aí, tamo bom, tamo bem. Deixa eles ir. Quando eles ficam fileirados, mano, é bom. Vixe, agora já era, hein, mano. Tô sem arma. Só com a 12. Ei, sou eu! Tá ligando. Aê. Tem muito... Tem... Ainda vai vir uma leva, hein. Eu tô ligado, mano. Mas não tem mais nada aqui, ó. Não tem granada, não tem nada, hein. Eles não dropam nada, mano. Essa parte é ruim que não dropa nada. Agora acho que é a última. Ó, vai voltar, hein. Vai voltando, hein. Tô ligado. Agora é a última parte. Agora tá lascado. Ó, tem coisa aqui. Deixa eu ver se é granada. Se for... Ah, é uma lança. Vem, vem! É, bomba nisso! Nossa, velho, você é louco! Vem, Ed! Para não, meu amigo! É, tá com a minha! Acabou! 12, 12! Falta só dois! Ajuda!
Beleza, acabou. Agora, mano, você é louco, velho. Até me afastei da cadeira aqui. Ai, meu Deus, você é louco, mano. Nessa hora aqui, velho, tem que deixar eles fazer filha e atirar, mano. Caramba, quase não deu. Teve uma hora ali que sua bala acabou, mano. Ainda bem que a minha 12 tava com munição, velho. Nossa, zerou tudo minha munição, velho. Vou fazer bom uso disso. Ah, não. É isso nada. Agora que vai começar a vir munição de novo. Eu tô só com a 12, hein? Troquei munição, não. É, eu peguei aqui uma muniçãozinha, mas bem michuruca. Dave, ai, meu filho, abre essa porta aí. Quer saber? Se querem transformar isso aqui numa colmeia, que seja. É uma ilha isolada, centenas de quilômetros da costa. Aham. Vamos garantir isso depois que a gente se mandar. É isso aí, galera. Indo pra meia hora aqui, tá? Falta só 4 minutos pra meia hora de gameplay. Lembrando, quando a gente fazer uma hora, a gente vai finalizar e trazer no próximo episódio, tá? Gears of War aqui, ó. Vamos descer! Modo expert. Tudo isso por um silo. Não. Falar em silo, você assistiu a essa série? Do qual? Tem uma série chamada Silo. Não, não assisti não, cara. Boa, hein? Tô meio fraquinho pra estar assistindo. Temos companhia. Ou eu jogo ou eu assisto. Aí eu prefiro jogar. Tá. Nossa, insano, mano. Hein? Agora nós tá mais ferrado ainda. Queria aquela sniper ali, cara. Estamos acima de você. É dois. Eu queria umas granadas também. De cima, se abaixo, cara, tô sem munição. Mano, tem uma arma bem ali, mano. E ela é muito boa, velho. O problema é a gente ir lá e voltar. Tem que atirar nos caras aqui, né? É, bom, vou começar acertando esse tanque aqui deles, ó. Agora, atire! Aê. Agora vamos pra cima. Pegar aquela arma ali, mano. Me cobre aí. É, eu tenho um I. Granada de fragmentação! Peguei, mano. Ai, me cobre. Fala sério! Já dei um! Já comeu um capiroto! Já dei! Já era! Tá de arma! Agora eu vou ter que voltar lá pra pegar minha Lancer. Ah, tá aqui. Peguei uma. Cadê esse miserável? Peguei munição aqui. Mano, a mina com o sniper não faz nada, mano. Toma, porra, maldito. Morra, maldito. Munição. Não tem granada, velho. Queria tanto a granadinha. Ó, oh, agora vai vir o capiroto, hein? Acho que tem um aqui ainda. Morra! Pegou? Não, não. Quase morri aqui pra ele. Então a resistência do caramba. Caraca, velho. Opa, caiu, caiu. Já era. Ah, o outro aqui, mano, ó. Peguei ele. Caramba, esses bichos têm muita resistência, mano. Caramba, tô com muito pouco munição. Ó, a arma lá, pega lá. Pegar. Aê, 240 balas agora, hein?
Na moral. Exterminar. Não recua não. Algo eliminado. Recua não, seu maldito. Agora sim. Aê, eu gosto de munição. Vou pegar tudo que tem direito aqui. Olha que delícia! Eita, nós! Vou morrer! Volta! Recua! Peguei! Toma. Quase morri, cara. Tentei te cobrir aqui, mano, mas não é fácil não. Eu gosto de cortar esse caroço aqui, mano. Dois, sigam em frente. Entendido. Adoro cortar esse caroção aqui, ó. Cuidado, Swarm! Deixa ele vir. Ah, isso não importa. Mano, agora acho que é das piores partes, hein, mano. Tá muito longe. É, vamos avançar. Ó, vamos pra essa parte aqui, ó. Ai, caramba, não, aqui não. Controle, aqueles reforços cairiam bem, tipo agora. Aqui nós só tem que aguentar, tá ligado, né? Beleza, moleque, reforços a caminho. Tem Guardians e DR-1s, o que você quer? Não, tem que atirar nele quando ele abre aqui, ó. É, tô ligado. Corre, volta, recua, mano. É, já vi que tomar decisões não é bem seu forte. Nossa, a morte é certa. Ixi, não dá pra subir mais, velho. Ah, acho que eu vou morrer aqui. Tô ferido! Ah, ele vai me pegar. Vou tentar te salvar. Ai. Ai, fui te salvar, já era, mano. Ah, vai. Mano, nós estamos ferrados, hein, mano. Bora lá, vai dar. Não, é só não ficar perto desse bicho velho nojento, cara. Ele só dá um hit, cara, você é louco. Vamos tentar matar esses caras antes de descer. Firmeza. Cuidado, Swarm! Não tem nenhuma arma especial aqui, não, mano? Deveria ter, né? Já desceu. Ah, merda, já desci. Fica aí em cima, mano. Depois não dá pra você voltar, tá ligado? O Condor tá bem próximo da ilha. Ó, um foi pro saco. Foi eu que peguei ele. Beleza, moleque. Reforços a caminho. Tem Guardians e DR-1s. O que você quer? Aí, atira no bichão. Preciso de ajuda imediata. Ai, meu Deus. Levei na cara, velho. Deu tudo na minha cara, hein? Tomar aqui sua ajuda. Ah, era. Você morreu? Morri, mano. Aqueles bichos tudo na minha cara, mano. Você é louco. Se ficar agachado, eles não... Você tem que correr quando ele estiver descendo. Entendeu? Porque pra escapar, né? É. Vai lá. Cuidado, suor! Fica aí, bom, fica aí. Pôr. Fica aí, eu vou. Uhum. Vai lá, vai lá. Fica aqui, a gente... Ah, merda! Carrier! Controle! Aqueles reforços cairiam bem! Tipo agora! O Condor tá bem próximo da ilha. Vê se é uma granadinha, mano. Ele vai abrir agora, hein? Caminho. Tem Guardians e DR-1s. O que você quer? Atira! Bora. Corre! Aê! Nossa, ele veio até aqui pra mim, mano. Decisões não é bem seu forte. Tomar aqui, ele pegou. Já era. Caramba, corri pro lado errado. É. Mas vai não, ser assim, hein? Não adianta nem chegar perto, mano. Vai ser assim. Fica em cima aí. Não adianta nem chegar cuidado, perto. Cuidado, Swarm! Pega esses caras. Já era? Do fundo da lata tá quase morrendo, hein? Pronto. Já era. Tá, agora... Oxi, cadê ele? Travou? Bugou. Tá com medo? Ai, bugou. Ô Edson, já que aconteceu isso, eu vou lá pro outro lado, pra deixar ele meio atrapalhado. Tá.
Oxê! Ai, ai, ai. Segue o jogo. Não, calma. Ele vai vir. Vou embora. Ah, segue o jogo. Ai, caramba. Ué? Ah, trancado. Não dá pra abrir por aqui. Eles acharam que a gente não ia conseguir. Beleza. Dá uma olhada. Vê se tem uma passagem. Ah, perdeu a graça. Aí é sacanagem, hein? Estranho, hein? É. Ficaram com dó da gente. Segue o jogo. É. Pulsação. Acho que é você, hein, mano. É. Como é que faz? É, tá pedindo pra apertar o LT e o X pro Dave usar o equipamento dele. É, comigo não vai não, acho que é com você. Ou travou mesmo? Travou lá no bichão. Pera aí. Ó, mire com LT e segura o X para Dave interaja com os objetos. Aqui comigo é o mouse e E. É, cara, só se travou mesmo, hein? Não, peraí. Dave, pulsação! Eu lembro que é ali, ó. Ali, não é? É, naquele negócio vermelho ali que tem que mandar o Dave. E ele vai dar a volta. Dave, pulsação. Eu tô fazendo, cara, e não tô conseguindo. É, e pior que eu não consigo, não. Eu acho que tem que ser você. Ou eu acho que travou mesmo, mano. Melhor você reiniciar o jogo, que eu acho que travou. É, né? Eu acho que travou. Porque o bicho nem veio, você viu? É, tem que vir aqueles drones, Android lá, né? É, então, eu acho que é isso aí. Travou legal. Vamos Coloca lá. Aí pra reiniciar. Bugou. Cuidado, Swarm! Tentar derrubar esses bichos de novo, né? Igual a gente fez aquela vez. Aê! Ah, merda! Carrier! Controle, aqueles reforços sairiam bem, tipo agora! O Condor tá bem próximo daí, Delta. Beleza, moleque, reforços a caminho, tem Guardians e DR-1s. O que você quer? Quando ele abrir, você corre, hein? Firmeza. Atira! Aí, agora corre. É,
já tem que tomar decisões, não é bem seu forte. Tá. Eu morri. Pô, você não correu, mano? Eu achei que ele não ia me pegar. Ai! Eu achei que ele não ia me pegar. É, eu tava, não. Eu tava escondido. Não, é assim, ó. Se, essa parte aqui, a estratégia é essa. A gente tem que desviar a atenção deles pra nós dois. Então, se eu escapar, você também tem que fugir. Eu vou lá embaixo de novo, que agora eu já sei o esquema, tá? Aí, tenta matar esses caras aqui no máximo que você puder. Ó, vou mirar no da esquerda primeiro, beleza? Controle aqueles reforços. Aí, agora é no da direita. O Condor tá pega dele, eu tô mirando. Aê! Agora no último. Beleza, moleque. Reforços a caminho. Tem Guardians e DR1s. O que você quer? Firmeza, deu certo. Agora espera ele abrir para os dois atirar. E eu corro no momento que abre também. Mano, corre! Já vi que tomar decisões não é bem seu forte. Agora eu não vou ficar perdendo, não. Não vai atirando ele aí para distrair ele. Aê, atira! Corre! Quase. Ai, mano, me pegaram. Morreu? Tô quase morrendo. Já vou aí, tô indo. Então já era. Ah. O idiota, em vez de correr, pulou, mano. Aí me pegaram. Mas o esquema é esse, mano. Vamos tentar matar de novo esses caras no começo? Beleza. Começa mirando no da esquerda, cuidado, depois a gente vai derrubando os outros, firmeza? Já. Vamos lá. Da esquerda primeiro. Beleza. Controle, aqueles reforços cairiam bem, tipo caiu. Agora! Agora, tá perto dele agora, cara, ó. Da frente dele. Beleza, moleque, reforços a caminho, tem Guardians e DR1s, o que você quer? Já era, caiu. Só falta um, hein. Ixi, agora ele tá no meio. Corre! Consegui escapar, hein. Tomar decisões, não é bem seu forte. Agora o cara vai me matar, mano. Corre! Escapei, velho. Escapei fedendo. Atira! Corre! Mano, agora eu tô esperto, hein, mano. Tá de brincadeira comigo. Atira! Tá chegando reforços, hein? Chegaram! Finalmente! Corre! Aê, os bichão chegaram. Ajuda. Agora é lindo. Toma. Cuidado. Corre. Escapei. Ah, agora não pega mais. Toma, filha da mãe. Mas não falar outra coisa. Agradeço sua cooperação nessa missão. Então, agora tem tudo pra gente passar daquela parte. Valeu pela ajuda. Beleza. Não vai proteger a área. E o outro vem com queria a gente, entrar dentro de um robô desse, mano. Entendido. Opa, granada. Vou pegar munição aqui. Eu peguei. Cadê o Dave, miserável, pra abrir isso aqui? Ah, agora tá certo, ó. Tá vendo? Já foi? Não dá pra abrir por aqui. Foi, é porque tinha travado mesmo, hein? Dá uma olhada. Pô, Microsoft. Uma passagem. É, eles falaram, como que você quer passar aqui sem matar o... É, ajuda nós, né, Microsoft? Vocês viram aí, né, galera? Que a culpa não foi nossa, né? O bagulho bugou e nós teve que voltar. A munição. É, pega tudo, porque senão eu queria mesmo era granada, né, mas... Eu adoro granada nesse jogo. Apesar que agora eu tô escoltado com o macho robótico aqui, ó. Essa fase aqui... O bicho é bonito, ó. Olha, parece só uma aranha. Parece um herói brasileiro. Nossa, 309 de munição. Nossa, Delta. Mas zero granada. O que o Dave fez? Recebi vários dados estranhos aqui. Ultra secretos. O Dave agora... Ah, pelo que eu sei, ele tá abrindo uma porta. Deixa é isso mesmo. Abre pra nós aí, Dave. Bom, de qualquer forma, a porta tá aberta. Valeu, Dave. Então, os dados que o Dave baixou... Tem um buraco no acesso de segurança mais alto. Bom, pega tudo quanto é munição, meu amigo, que agora é a hora. Tem nada, essa... Quem que liga essa lâmpada miserável aqui, viu? Acho que o que está faltando foi tirado da rede. E quem teria autoridade para fazer isso? Na época, só o comando da instalação.
embaixo. Ah, a minha liga sozinha. Ou é o Dave? Tá, é o Dave que ilumina. Positivo. É, é o Dave que ilumina. Eu pensei que tinha uma. Tem não. Por aqui não, é? É, pela escada aí, né? Pela escada. Aqui, ó. Ah, fala sério. Subindo aí. É. Nossa, aqui vai ser difícil também, lembra agora. É, agora vai... O jogo é assim, cara. Todo jogo, quando ele te dá munição, um monte de arma, é pra te espetar depois. Então você já tem que ficar esperto. Pegou munição? Se prepara. Peraí. Bom, vou passar, viu? Achei uma coisa aqui. Munição aqui, ó. Passei. Já tá descendo! Dibi, acaba com ele. Eita, eu quero aquela arma de tiro. Nossa. Toma, já estourei logo a... barraca. Droga! Nosso amigo já era. Perdemos o nosso apoio! Ah, também com aquela arma de tiro lá. Já é louco. Cadê ele? Calma, de disco é foda, hein? Não, esse daí é foda. Mano, esse capetinha enche... Tô morrendo. Esse capetinha enche o saco. Ajuda, ajuda, ajuda! Ajuda! Tô ferido! Corre! Corre, malandro! Ó o disco! Ai, caramba! Granada, solta nele, velho! Aproveita que eu tô aqui, ó. Se tiver granada, solta, velho. Ele tá de olho em mim. Nossa, só na cara agora, velho. Com a 12 aqui que eu tô perto dele, ó. Toma. Nossa, a 12 regaça, hein. Já era. Ah, era. Nossa, caramba. Olha, tinha uma puta de uma arma no meio aqui também, velho, ó. Vacilamos. É. É. Valeu, e quase que... morri lá. Ah, eu também quase morri depois, mano. Ó, tinha que ter atraído ele pra aqui, mano, olha, ó. Olha o nosso disco, ó. Vou pegar. Eu não quero, não quero não, senão vai pegar... Vou perder a Lancer. E eu gosto muito da Lancer. Apesar que dá pra voltar pra trás, né? Pega o lança-disco que eu pego a outra. Era disso que eu aí depois precisava. Nós volta pra pegar a lança. Preciso de ajuda imediata! Ai! Não deu muito certo, não. Tô morrendo! Tô sangrando! Cuidado aí, mano. Não deu muito certo, não. Se esconder aqui não tem jeito, não. O cara fica só campeão lá em cima, mano. Olha! Peguei ele, toma! Dá logo um disco, mano. Não, já foi, acabou o disco. Quase morri, velho. Ah, dando risada, né? É, eles estão gostando. Ele morreu! Venga! Pedi pro Dave pegar a arma lá. Exterminado. Já era, falta só um. Valeu, Dave. Apareça. Ardido. Aê. Esse ah, é esperto, não, hein? Tá. Filha da mãe. Toma. Vai morrer na serra agora. Toma. Já maldito. O escritório de comando é por aqui, mas... Só de bronca. A porta tá trancada. Munição, munição, munição. Morrer na serra, ó. Olha que gostoso, Edson. Agora eu fui bruto, hein. Nossa, fatiei em 3 pedaços. Oh, delícia, hein? Churrasco garantido.
É, no mundo apocalíptico, mano. Cadê o David? Quem sabe tem um desengate da porta aqui. Só preciso que o Dave entre. Bom, vamos ver. Algum espaço... Ah, é por aqui, ó. Não, é não ali, aqui. Ó. Dave, tem tudo. Vê onde vai dar. É ali, ó. É o túnel, né? É o duto, o duto. E como dá pra identificar? Bom, tipo, se foi tirado da rede, devem ter armazenado em algum tipo de disco externo. Aê. Mandou bem, Dave. Tem munição, tem granada ali, peraí. Pega aí, que é sempre muito bem-vindo. Essa granada ajuda demais, viu? Granada é só pra usar nos chefões, mano. Que ela é muito boa pra derrubar os caras, mano. Escritório de comando. Explore. O cofre é um bom lugar pra guardar segredos. Dave, abre ele. O Dave apareceu do nada aqui, mano. Ele tava lá comigo quando você acionou. Ele teletransportou. Controle, encontramos seus dados perdidos. Achamos o pendrive. Ei, sabe o que viria a calhar? Reforço. O quê? Onde você tá? Oscilo, achamos! E estão todos em cima da gente. Ah, merda, a gente tá indo. Aonde é? Pegou? Boa pergunta. Peguei já aqui. Acho que é por aqui, mano. Não, aqui é só uma sala. É aqui, ó. Vamos abrir a porta aqui. Uhum. Carregar a arma. Que é isso? Ah, tem... Vou trocar 12 aqui. Que aquilo ali, granada? É granada. Bora! Aí não desce, né? Lança granada aqui, ó. Parece que não tá pegando neles, mano. É. É desperdício jogar aí, mano. Desceu. Agora... Agora que era pra usar. É, né? Agora que desceu? Ah, para. É, não tá muito brincadeira. Caramba, não dá pra ficar aí sozinhos um minuto. É, muito engraçado. Vamos acabar logo com isso. Vai explodir! Nossa, agora eu enfiei no grandão lá, hein? Toma, filho da mãe. Morreu. Já era. Ele era o pior. A granada ferrou ele. Ah, vou pegar aquela arma ali, mano. Delícia! Quem é o próximo? Tem um ali, ó. É, mas acho que lá não vai não, hein? Parece. É, não vai lá não. Ah, miséria. É meu! Ah, isso é corajoso, hein? Esse já é. Toma. Quero fritar um na... Quero cortar um na serra. Granada de fragmentação! Tô doidinho pra esse aqui cair. Só me pegar ele. Cai, nojento. Será? Sala de controle liberada. Que bacana que vocês apareceram. Ah, sem problema. Nosso foguete está intacto? É, acredite se quiser. Pegar tudo que tiver direito, que agora é a hora. Pro Dave se encaixar, ele inicia o lançamento. É, não tem mais granadas.
Bom, deixa eu acionar o Dave aqui. Tô com 400 tiros, tá bom? Da Lancer. É todo aí seu. Sim. Controle, é com vocês. Sequência de lançamento. Ai, deixa eu me espreguiçar aqui. Que... Tomara que os áudios estejam saindo bons, né? Não, tá top, pô. Aqui no, pelo menos aqui, ó, no monitoramento que eu tô tendo do OBS aqui, tá tudo tranquilo. Mas é claro. Eu vi que tava tô monitorando aqui o... Eu não tô jogando na tela full screen, não, entendeu? Eu tô jogando no... É, eu tô com o painel do OBS aqui olhando. Vamos abrir a escotilha. Meu monitor é bem grande, é 27, aí dá pra jogar tranquilo. Moleque, escuta o seu velho, vocês têm que sair daí. Não, a gente veio aqui pra isso. O meu também, agora, é 27. Vamos até o fim. Só que meu é Full HD, uhum, né? É um monitor muito bom, cara, esse tamanho aí. O meu é 4K, só que o meu é 60 Hz, né? 4K. Vem comigo! Mas bem... Estamos melhor do que da outra vez, hein? Droga, ah, mas é porque a gente já sabe o caminho, né, mano? É. Tem essa parte a gente já jogou, né? É, então. Então, qual é o plano? Sei lá. Manda bala. Controle manual perto do topo. Vamos tentar chegar lá. Ah, que isso, mano? Valeu, Dan. Que isso, mano? Morri queimado aqui quase. Por esse voo! Tem que mandar o Dave ali, ó. Vou mandar ele lá. Neutralizado. Dave, abaixa essa plataforma! Vai lá, Dave. Abre! Não, cuidado, mano, não, fogo! Ai! Aê! Cortar ele, mas não deu, mano. Já tá muito tava de 12. Eu matei ele. Bala. Eu matei ele, você ia cortar. Vale. Valeu, mano. Aí. Toma. Maldito. Essa foi boa, hein? Você que atirou no negócio ali? Não, acho que foi sozinho, mano. Morreu queimado com bala. Beleza! Eita, agora vai ser treta. Nossa, tem chuva pra caramba! Ó, 12! Nossa, mano, aqui. Só por Deus, hein? Ah, ajuda! Não, aqui já era, mano. Já era, já tinha caído já. Mano, ali você é louco, velho. Ali tem que vir pra trás, não tem o que fazer. É. A passarela não vai aguentar! Daqui a pouco você não tá vai atrás voltar. Aí, mano. Ali não tinha como matar você. É pra gente cair mesmo.
É, tô ligado. Eu tinha que vir pra trás pra cair. Qual é? 15 segundos para lançar. Vamos nessa! Toma! Rápido! 10 segundos para lançar. Sim! Não dá tempo! Vamos lá! Putz, mano! Já era, tá bem. Não! É. O Dave ainda tá lá! E daí? Mas ele é só um robô! Isso não é culpa dele! Te peguei! Ah, é, mano? Decolar! Isso não é culpa dele! O cara tem sentimento pelo Dave! Quente, quente, quente! Inacreditável! Não, tá aprovando Sam, o quê? Sam, prontos pra extração. Que foi? Aconteceu que eu perdi aí? Não, tranquilo, ele só ficou encarando só. Porque ele não gostou muito das coisas como foi, né? Qual é? Como o JD... Chaps. Caramba, a cinemática desse jogo é bonita demais. Bem-vindos, Gears of War 5. Ah, e aí, coisa. Qual é a sua perspectiva pro Starfield? Ah, cara, eu não sei, ela velho. Não eu vou ser sincero pra você. Eu não curto muito esse gênero, não, velho. De exploração, de mineração, de bagulhozinho. Tá. Entendido, controle. Vamos ver, né? É Bethesda, né? Eu acho que o jogo, quando sair, vai sair com bastante bug. Vamos lá, bora da porque é mundo aberto, né? Eu acho que não, porque eles adiaram exatamente pra isso. Não vai sair perfeito, né? Ah, mas é mundo aberto, né, cara? Vai ter bastante glitch ainda. Por mais que eles tiveram adiado, mas... Sei lá, eu não sei... Eu acho que o jogo vai parecer aquele No Man's Sky. Eu não curtia muito No Man's Sky. Mas sei lá, vamos ver, né? Se tiver cena de ação no meio, bastante cena. Alguns comentam que ele lembra mesmo que ainda não pareça. Mass Effect, né? Todo mundo precisa ser. Eu tô jogando Mass Effect. Tá bom, se você acha que ajuda. Bem que você pelo Game Pass tem a trilogia, né? Ah, mas deu certo, entendeu? Olha, James. Vamos ver, né? Ele vai vir pra pós assinante do Game Pass aí na faixa, né? Então, vale a pena experimentar. É um jogo lançamento. Testar, era necessário. Com certeza. Que eu acho assim. O que eu não gosto desse tipo de jogo é que você sabe. Você não, se você quiser realmente fazer tudo que tem no jogo, você não joga mais aconteceu? Nada, né? É. Mas aí vamos ver como que vai ser desenrolada aí as missão principal, né? Geralmente esses jogos assim é pra quem quer jogar fazendo tudo ou então seguir a história, né? Sabe que ele se importa com você, né? Bom, eu não tenho mais tempo de jogar pra fazer tudo. O meu negócio é pegar a história e ir embora. Mas às vezes precisa de recursos, né? A gente vai entrar. Vamos, Dave. É, mas não custa testar, falar né? Isso não quem foi tem Game Pass, agora paga não. 350 pra... Eu tem que ser o estilo muito. Que a pessoa realmente gosta. O cara tem que gostar muito do game, e cara. E o estilo de vida da pessoa que vocês são jogar. Que admitem. A gente vai ter aí o Moto Sport, né? O Forza Moto Sport. E vai ter aí o próximo aí que vai ser o Starfield, né? Dois lançamentos grandes, hein, mano? É. E venha. Só venha, os né? Os dados estão aí, E logo, logo a Microsoft encerra a transação da Activision. E vai vir tudo com o Call of Duty aí de graça. Não consegue encontrar. Eu peguei Resident Evil Remake 2 por R$20, dá pra acreditar? Caramba, hein? Valeu por essa, Iris. Sua muito bom. Emoção vocal não corresponde ao sentido literal das palavras, então você não sabe. É, galera, a gente vai encerrando aqui a gameplay. Só tô esperando acabar a cinemática aí pra gente já começar do próximo gameplay aí direto do game, né? Tô com o Master Chief aqui, ó, que bonitão. O HD que você queria. Talvez ajude. Valeu aí, galera. Os satélites perdidos? Eu duvido. Tá aí. Mas eu vou dar uma olhada. Pera aí. A gente fez tudo aquilo pra nada? Ah, vai disparar sim. A gente queria burlar o jogo não deixou, né? Mas só como satélite sem matar o bichão, vai ser difícil controlar. Ah, eu cresci os olhos quando eu não vi o bicho, falei, vamos pra cima, né? Mas o Dave travou. A gente ainda perdeu um tempinho lá, né? Olha o Dave aí também, coitado. Ele tá com os problemas. Que tipo de problemas? Bugou. Já era. Eu sei que eu vou me arrepender disso. Putz, ok.
Outro Dave, pessoal, novinho? Esse é o novo Jack. Quando é que você teve tempo já era, então. Quando eu tive tempo pra fazer isso? É isso que eu faço. Eu fico aqui fazendo coisas que vocês não valorizam e acabam quebrando depois. Tá, e qual é a diferença dele? Novas variedades de comportamento, varredura melhorada, combate aprimorado e módulos de suporte. Ele é literalmente o único. Uhum. E ele é todo seu. E o Dave, cara? Ah. Agora, se me dá licença... Dave já era. Um, é igual a menina lá falou, é só um robô, né? Dave, agora o cara ganhou um brinquedo novo. Obrigado, já esqueceu Iris. O Dave, cara? É, já era. Dave é caso passado. Crescente. Bom, Edson, eu vou nessa lá, tá? Jogamos aí uma hora. Valeu pela jogatina aí. Ô, tamo junto. Lembrando que eu capturei também, vou lançar no canal lá. É, até a próxima gameplay. É bom que agora a galera vai ter duas... O galera seguindo aí os dois vídeos, né? Vai ter duas perspectivas, né? Exato, do mesmo jogo. Eu vou curtir isso. Tem eu jogando aqui com esse personagem. Eu esqueci o nome dele, Qual é o nome do meu personagem? Agora? Eu esqueci o nome dele. Manda aí pra ele falar alguma coisa. Eu tô com a legenda ativa aqui. Uhum. Deixa eu ver aqui. É JD. Não vai... No meu não vai aparecer, não. Eu esqueci o nome dele, cara. Deixa eu ver aqui se aparece. Novo Jack. Vamos ver. Acho que ele vai falar o agora. O Jack vai ganhar o que eu batizei de Flash. Cega e atordoa o inimigo. Vamos ver. Pega a arma aí. Nova habilidade encontrada. Flash. É o Jack, né? O Jack é o novo robô, né? Vai ficar no lugar do Dave. Preparado e ativo. Agora como usamos? Eu te mostro. É o Bell. Então, o Bell, né? Então, vocês vão ter a minha câmera do Bell e a do meu amigo aí. É Bell? JP, né? Muito bem. Pega uma arma e se protege. Aí, o Edson Lima. Parece com você mesmo, viu? Só faltou o óculos. Como é que eu saio daqui? Forte. Tem que ver depois isso aqui. É isso aí. Galera, nós vamos ficando por aqui, tá? Até a próxima gameplay. Eu vou fazer uma playlist aqui só de Gears of War, tá? Onde a gente vai jogar aí até chegar no final, assim, o modo cooperativo, tá bom? Eu joguei hoje com o meu amigo Edson Lima, direto de Maceió. Agora eu tô preso aqui, não sei sair. Aonde? O menu do Jack. Ah, é só apertar o A, vai. Tá aí. É, isso, até avançar. Valeu, aí valeu. Tamo junto, até a próxima gameplay, viu? Até a próxima.